Eles se apaixonaram sem nunca terem visto o rosto um do outro. Além do amor que os une, Valdeci e Vera têm em comum o fato de terem perdido a visão por causa da mesma doença degenerativa, retinose pigmentar. Ele ficou cego aos 32 anos e ela ainda na adolescência. Eu, graças a Deus, tive uma família que, por ela saber desde pequena, né, que eu iria me tornar cega, ela sempre conseguiu me incluir. A minha mãe fez o ensino médio comigo, né, porque eu morava numa cidadezinha do interior, onde não tinha braille, não tinha nenhuma acessibilidade assim, nos estudos. Então, minha mãe lia toda a matéria para mim. Em Boa Vista, Vera conheceu o braille, a informática, passou no vestibular e no concurso público do Tribunal de Justiça, onde trabalha há 18 anos. Eu moro umas 4 quadras do meu trabalho. Eu trabalho ali no almoxarifado do Tribunal de Justiça. Não tem nenhuma avenida para atravessar, eu não consigo sozinha. Eu moro num canto, que essas ruas são cheias de canto, elas não são quadradas e não dá a mínima segurança, não tem calçada, não tem meio fio, não tem nada que faça eu chegar no trabalho com segurança. Na cidade mesmo de Boa Vista, não há uma padronização do calçamento. Cada um faz a sua calçada do seu jeito e aí até para as pessoas que não têm dificuldade motora é complicado você caminhar na cidade. Vera e Valdeci se conheceram pela internet e ele se mudou do Rio de Janeiro para Boa Vista. Casados, hoje, Valdeci e Vera superam juntos a falta de acessibilidade urbana. A minha dificuldade maior é a locomoção. É o que ela falou, em casa a gente faz tudo. As principais reclamações dele são referentes à falta de acessibilidade das calçadas, semáforos sem sinal sonoro e taxistas lotação que não param para os cegos. Se você tiver com bengala ali, não para de jeito nenhum, você não vai pagar. Esse tipo de denúncia pode ser feita para a Prefeitura de Boa Vista, diretamente aos agentes de fiscalização ou pelo telefone 156. O denunciante deve informar a placa do táxi e o horário da ocorrência. O presidente do sindicato garante que a instituição orienta os taxistas sobre a gratuidade das pessoas com deficiência física e sensorial. Toda reunião que nós fazemos é orientado que eles não podem deixar tanto deficiente como os cegos. Em nota, a Prefeitura de Boa Vista informou que o projeto Mobilidade Urbana vai padronizar as calçadas da cidade com rampas e piso tátil. Segundo a Prefeitura, o projeto vai para a avaliação da Caixa Econômica e, depois de aprovado, começa o processo de licitação. Sobre os semáforos com dispositivo sonoro, a Prefeitura garantiu que eles vão ser comprados, mas em licitação ainda sem data definida. Um exemplo de barreira arquitetônica de Boa Vista é este. A faixa de pedestre termina em um bueiro. A rampa que deveria estar aqui encontra-se aproximadamente a 30 metros. E o pior é que diante da rampa não há faixa de pedestre. E o cego que atravessa a rua corre o risco de ser atropelado. O Centro de Apoio Pedagógico para Atendimento às Pessoas com Deficiência Visual de Roraima existe há 12 anos. Atualmente, atende 35 alunos cegos e em 2014 participaram dos cursos mais de 200 pessoas com deficiência, familiares e professores de escolas públicas e privadas. De acordo com a diretora do centro, a maior dificuldade é a falta de veículo para transportar os alunos cegos e os acompanhantes. Uma outra dificuldade é com relação ao prédio, à instalação elétrica, que nós temos uma gráfica, mas a gráfica não está funcionando porque a instalação elétrica não comporta. Mesmo com essas dificuldades, histórias como as de Sara são possíveis. Ela aprende as primeiras letras em braille e a avó também. Sinto que ela está aprendendo muito, está indo bem. Eu espero que ela, eu quero aprender também junto com ela. Aqui não quero, para me poder ensinar e ela me ensinar, eu ensinar ela.